Não, vou ter. Que tem mais motoca. Concorrente de Evandro ali, ó. Mas deitada pra cá fica. Tá deitada pra cá. A minha é mais baixa que a dele. Ele é mais baixo. Olha o que tiraram, ele baixou. A minha fica de pé. A minha tem que levantar, abrir o Brasil. Tá vendo a imagem aqui, ó? Tá mais bom, tá vendo a imagem? Tá bom, bom demais, você vê. Onde é que tá o dinamômetro? É o dinamômetro! É! Tarde. Sério que tava no estacionamento, então deve estar aqui o dinamômetro. O dinamômetro tá onde? O dinamômetro tá onde? Ah, é, tá lá na frente agora o dinamômetro. Onde é que tá o dinamômetro? O dinamômetro! Depois tu leva pra fila lá e faz o da moto. Aí, ó. Será que é top mais? Eu vou filmar lá. Aí, conta as marchas agora, tu não tem indicador? Vai contando as marchas agora. Conta as marchas.